Alô, galera, que é Súria da banda Titerê. E eu queria mandar um abraço a essa galera do blog Márcio Pires e a todos os leitores aí que já passam de mais de 50 mil leitores nesse blog estourado aí da Sailândia. Logo, logo o Titerê vai estar aí fazendo muito show, muita coisa gostosa aí nessa região e nessa cidade lindona. Blog Márcio Pires, valeu, galera da Sailândia, um abração. Já doeu, mas hoje não dói mais. Tanto fiz que agora tanto faz. O nosso amor calejou. Apanhou, apanhou que cansou. Na minha cama cê faz tanta falta. É que meu coração te expulsou. Não tem mais eu e você. Tá fácil de entender. Você me deu aula de como aprender a te esquecer.